Trouxe música, que bacana. E é claro que a gente tem que se programar também pra montar aquele look. Ah, Mônica, eu não queria gastar, eu não queria ter que ainda mandar fazer uma roupa, algo do tipo. Tem como eu customizar? Que dica que você tem pra gente? Então, no quadro que a gente tem aqui de moda, que é o quadro Tô na Moda com ela, Emily, você vai conferir muitas novidades de looks juninos. Vê só. Seja bem-vinda mais uma vez aqui ao Revista Meio Norte, né? E, Emily, o xadrez é algo que domina, não tem como. Inclusive, eu uso em outras estações, em outras opções de looks, de combinações, até pro trabalho, né? Isso, isso. Aqui a proposta que eu trouxe foi pra justamente aquilo que você falou, né? Não precisar... ser o xadrez. E não precisar mandar fazer uma roupa, mandar fazer uma roupa. Né? Usa o que tem em casa. Exatamente. A gente usa o que tem em casa. Então, como a gente tá em um período aí, entrando no clima quente, calor, festa, né? Muita gente. Verdade. Eu trouxe opções leves, né? De roupas leves, pra que a gente aproveite aí ao máximo a festa. Certo. Né? E aí você pode variar entre estampado, né? Aí eu trouxe opções lisas também, pra quem não gosta muito, como do seu caso aqui hoje. Eu tô de preto, né? O tradicional jeans, que é quem não tem um jeans em casa, né? Ou às vezes até um jeans que já tá velhinho, né? E a gente pode estar fazendo uma composição com ele. Isso, que aqui, ó, eu tenho um look todo jeans, ó. Total jeans. E aí você pode incrementar com acessórios, né? Pode colocar uma fita, pode colocar strass, uma tiara. Verdade. Um lacinho, né? Que tem aí o flow, ou o chapéu tradicional. Usar meio aberto com topzinho, estampado por dentro. Aqui eu trouxe a primeira opção. Aqui, eu vou tirar aqui só o corset. Ó, aqui é um vestidinho em alça. Ele é um vestido em viscose com estampa floral, tipo farm, né? Inspirado. Isso. E olha, tipo farm. E ele tem essa parte aqui que já remete ao estilo junino. Exatamente. Mas pra eu deixar ele ainda mais junino... as estampas, né? A gente sempre busca procurar estampas que tragam essa memória. É verdade. Né? Com cores, né? Com formas. Não necessariamente a gente tem que usar a chita pra parecer junino, mas... até porque tem gente que quando veste a chita, ela é um pouco armada, um pouco durinha, então acaba nem gostando e não se sente bem na festa. Tem que se sentir confortável, né, gente? Por favor. Exatamente. E aí, ó, pra completar aqui o visual do vestido, eu trouxe essa opção jeans, ó. Achei que legal. Ele é um corset, que a gente pode também usar como se fosse um colete, né, no lugar do corset. E aí a gente coloca aqui na altura do busto. Do busto. Ele valoriza tanto a parte superior do corpo, né, como legal. Também ele traz aí essa mistura entre a viscose, o estampado e o jeans. Outra coisa pra quem acaba até sabendo costurar ou tem a sua costureira, tipo o Telieth, você pode pegar uma barra do seu jeans, que eu falei que muita gente tem um jeans já usado em casa, pode pegar a perna da calça. A perna da calça. E transformar nesse detalhe aqui, ó. Aqui ela colocou aquele ferrinho que é o de colocar em bojo, né? Aqui tem um lastex nas costas, ó. E aqui é aquele feixe que você encontra facilmente nas lojas. Exatamente. Né? Que vende linhas, essas coisas. E aí dá pra fazer um corset como esse e colocar aqui em cima da composição que ela criou do vestido. Amei, nota 10 pra sua ideia, viu? E aí você faz essa mistura, que aí você traz duas propostas de tecido, né? O pesado. Legal. Com o leve. Com o leve. Aqui eu trouxe uma mistura de estampas, ó. Que tem tudo a ver com a festa junina. Que também. Legal. Pra gente misturar estampa, a gente sempre prevalece os tons de cores, exatamente. Então você procura tons que sejam parecidos entre as duas estampas. Ó, então a gente pode observar, deixa eu segurar aqui esse vestido, ó. Quem não tem um vestido como esse em casa, né? Olha, exatamente. É bem soltinho, tá? É em viscose. E se você observar, ele tem um fundo branco, mas nos tons das flores, você pode observar que tem os mesmos tons, que são o coral, o azul, o rosa, olha só que lindo. E aí, ó, eu trouxe a opção da blusinha de tule. De tule, que tá super na moda. E eu coloco por cima, baixo, né? Ó, ai, por baixo, que legal. Que linda que fica, olha, por baixo. Emily, você é demais, viu? Oh. Olha que tudo. Podia mexer nossa boneca ali, a Light, né? A boneca da... fica lindinho. Olha aí que baixo. Tudo. Perfeito. Olha lá, ficou show, né? E aí você nem imagina, você tem em casa e nem imagina. Exatamente. Como vai ficar fofo, né? E aí são peças de você usar no dia a dia. E aí você traz com uma proposta diferenciada, você consegue adaptar pra esse período, né? Aí faz uma trança torta, pode fazer assim como a Maísa fez no cabelo dela, colocou ali, ó, um tic-tac cheio de fitinhas, né? E deu um preso assim de lado. Ficou top das galáxias. Exatamente. Olha aí, mostra lá, Cleiton, a Maísa, ficou tudo. Inclusive a Maísa tá usando um vestido tipo esse. Ele é em viscose, né? E tem essa estampa. Estampinha. Ela poderia facilmente colocar uma blusa de tule por baixo no mesmo tom. Totalmente. Adorei. Aí ela misturava e trazia
aí uma proposta total, um visual, né? Bem bem diferente. Gostei, fica a dica pros shows, né? É, que aí a gente já vai logo só no vestidinho, né? Você traz uma opção de uma blusinha por baixo, você dá aquela incrementada, né? Gostei. E aqui eu tenho um polo jeans, ó. Quem não tem uma calça jeans em casa e uma menina, camisa? Menina, eu amei essa calça. Né? Ela é uma pantalona, é? Ela é tipo uma pantalona. Olha que calça linda. Eliette, dá até pra você fazer. Você tá assistindo, misture os jeans pra fazer uma calça dessa pra mim. Olha que tudo. Fica show. Linda essa calça. E aí, o que que eu colocaria em cima pra não ter que usar o xadrez? Pronto, você pode tanto colocar a camisa branca tradicional. E dar um nozinho, né? E dar um nozinho, botar um topzinho por dentro, usar ela só abotoadinha no primeiro botão e o top aberto. Botar uma fitinha, né? Como eu trouxe aqui a opção do look todo jeans, né? Pra, pode... Que é o all jeans, como exatamente, chama, né? Exatamente, que o jeans, ele é muito presente também nessas comemorações. E aí, ó, você coloca aqui, você pode combinar com uma bota, ou que a gente tem tradicionalmente em Teresina, que são as sandálias de solo, lá no mercado. No mercado, né, que a gente, de couro, né? Que e geralmente as pessoas nem lembram, né? Mas a gente tem um item aqui que é muito É verdade, no nosso mercado, realmente, a gente e pode encontrar. Lindíssimos, né? Pode amarrar um lenço aqui na calça, no seu pescoço. Pode colocar a flor, que estão utilizando muito nas tendências da moda. Pode botar no pescoço, né? Fica transformar show. O lenço numa flor, que tem uma amarração específica que você faz e coloca o lencinho transformando numa flor. Amei demais. E eu trouxe a opção também tradicional do xadrez, né? Olha então que tudo. Então a gente tem aqui o xadrez. Tipo você... um casaco, né? É, ele é tipo uma camisa, ó, ela é mais pesada. Mas certo. É um xadrezinho que você é tem linda. Diversas padronagens, né? Que a gente acha no em Teresina, sim. Né, nas lojas. E um geralmente shortinho. Tem até em casa mesmo, exatamente. Né? Exatamente. E um shortinho jeans, que todo mundo também tem em casa. Sempre a gente tem, né? Uma blusa xadrez e um shortinho jeans pra combinar aí pro São João. Então tem várias opções. Aí que colocou você pode aqui uma botinha, também. Gente. Ou um fica tênis lindo. Mesmo, né? Com um cadarço colorido. Vai ficar bem bacana. É lindíssimo. Adorei todas as dicas aqui da Emily. Vamos abrir o Instagram da Emily pra gente conferir lá. Emily Passos, no quadro Na Moda, aqui no Revista Meio Norte, toda semana trazendo dicas. E essa dica junina foi muito válida, a gente achou assim tudo de bom. Quem quiser mais detalhes vai conferir aí também daqui a pouco no nosso Instagram, que é o Revista Meio Norte. Tá de parabéns no quadro Na Moda e você já vai seguindo ela, porque também você tira dúvidas por lá, né? Sim, sim, eu gosto sempre de trazer opções de transformação de peças, né? Peças que a gente usa, por exemplo, essa camisa, como transformar ela de outra forma, outra usabilidade. Ótimo. Pra gente trazer um guarda-roupa criativo pro dia a dia, que é o mais importante, né? Você arrasou, beijão, obrigada. Obrigada. Quadro Na Moda mais lançado aqui pra gente tirar suas fotinhas, tá? Uhum. E a gente vai pro intervalo com o quadro Na Moda e também com Eli Gonzaga Lu.